Prepara, Marcos. Foi bonito, cara. Foi bonito. Um bom dia a todos novamente. Uma salva de palmas aí para esses dois campeões. Apesar de eu achar que eles tinham que ter colocado mais a mão, mas foi uma única exibição, né? É esse resultado aí. Empate. Empate, meu Deus do céu.